Provavelmente eu vou lhe dizer que quem me ensinou mesmo foi assim no tempo. É? Foi o tempo mesmo, porque meu pai, ele veio me dar alguma explicação depois que ele viu que eu já estava adiantando alguma coisa. Hoje eu dou como meu mestre meu pai, porque ele não me ensinou assim próprio, então vem cá, meu filho, se eu lhe ensinar. Certo? Mas eu dou como meu mestre, para mim foi ele que me ensinou, porque ele que tinha o instrumento, e eu olhava para ele fazer o trabalho, e aí tive aquela inteligência de prestar atenção, certo? E aí eu ia lá e pegava, e sem explicação dele. É. E aí era assim, eu gostei muito de meus pais, não gostei do meu pai, entendeu? Eu era muito pegado com meu pai. Era muito pegado com ele, tanto que quando ele morreu, eu levei muito tempo. Assim, muito apaixonado pelo velho. Gostava muito do meu pai. Eu acho que eu não sei porque os outros irmãos têm até ciúme, porque era o caçula, né? Ele me queria muito bem, todo lugar que ele ia, me levava. Os outros tinham ciúme. Parece que o pai gosta mais de você do que da gente. Não, mano, não, porque é o caçulo. O nome de meu pai chamava Justino Pereira de Souza. Minha mãe chamava Maria Madalena de Jesus. Meu nome completo é Aurino Pereira de Souza. A data de meu nascimento é 28 de abril de 1945.